Essa história aqui aconteceu com um amigo meu. Foi comigo não, hein? Foi com um amigo meu. Simbora nessa aqui, ó. Saiu, ela encheu a cara, trouxe ela no colo pra casa. Capotou na cama com a roupa que tava, dormiu com o celular desbloqueado na sala. Fui mexer pra ver se tinha chifre na minha cabeça, e olha que surpresa, desceu a notificação. A sua melhor amiga, em plena 2 horas da manhã de sexta. Acorda, fala agora quem é essa Mariana que falou que tem saudade da sua cama. Acorda, me explica, salvou o número do amante com o nome da amiga. Acorda, fala agora quem é essa Mariana que falou que tem saudade da sua cama. Acorda, me explica, salvou o número do amante com o nome da sua melhor amiga. Ai, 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 ai. Acorda, me explica, salvou o número do amante com o nome da sua melhor amiga. Pra ver se tinha chifre na minha cabeça, e olha que surpresa, desceu a notificação. A sua melhor amiga, em plena 2 horas da manhã de sexta. Acorda, fala agora quem é essa Mariana que falou que tem saudade da sua cama. Acorda, me explica, salvou o número do amante com o nome da amiga. Acorda, fala agora quem é essa Mariana que falou que tem saudade da sua cama. Acorda, me explica, salvou o número do amante com o nome da sua melhor amiga. Ai, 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 ai. Acorda, me explica, salvou o número do amante